Sei lá, vingança de alguma coisa. Ah, um filme bobo que ninguém vai querer ver. Ai, que bom, né? Assim a gente aproveita um tempo pra ficar sozinho namorando. Curtiu a página do Colher de Sopa no Facebook? Não, Rose. E o Instagram? Também não, Rose. Oh, Jack, o que você está esperando? Pode ser tarde demais. Jack, Jack, curta agora. Curta já, Jack. Bobo. Na na na.